Para você que gosta de dividendos, se liga só nisso. Duas empresas sozinhas pagaram mais dividendos em 2021 do que todas as outras empresas brasileiras listadas na Bolsa juntas. É, meus amigos, hoje a gente vai falar sobre justamente isso, quais foram essas duas empresas e os motivos pelos quais as empresas pagaram tantos dividendos. Um vídeo super rápido, direto ao ponto, então vem comigo até o final. Fala, galera, beleza? Meu nome é Henrique Stuart, eu sou certificado como especialista em investimentos pela Anbima e nesse vídeo aqui a gente vai trazer as informações do levantamento do Economástica, que pegou todas as empresas listadas na Bolsa do Brasil de 2010 até 2021, para a gente entender um pouco quais são essas duas empresas que pagaram esses dividendos e quais foram os motivos para esses dividendos recordes que a gente teve. E um detalhe que a gente precisa mencionar é que todos esses dados eles são nominais e foram obtidos pela demonstração do fluxo de caixa, que é uma demonstração que as empresas precisam reportar para a CVM todos os anos. Bom, só para você ter uma ideia, se a gente olhar para a Bolsa de Valores como um todo, 2021 foi um ano recorde de pagamentos de dividendos, mesmo se a gente desconsiderar essas duas maiores pagadoras. No total, a gente teve uma distribuição de dividendos de 145,2 bilhões de reais, que foi 30% maior do que 2020 e 22,8% maior do que 2019, que tinha sido o maior ano até então. Ou seja, enquanto todas as 226 empresas contabilizadas no estudo somaram de dividendos e juros sobre capital próprio 145,2 bilhões de reais, essas duas empresas que eu quero falar aqui agora somaram 146,01 bilhões de reais no último ano. Bom, vamos para as empresas então. A primeira delas é a Vale, que distribuiu em 2021 73,29 bilhões de reais de dividendos, que foi 188,9% maior do que 2020, que tinha sido seu maior pagamento até então. Isso daria mais ou menos 14 reais por ação. E quais foram os principais motivos por trás disso, né? Primeiro que a Vale apresentou um excelente resultado operacional ao longo do ano. Ela teve um lucro líquido acima de 100 bilhões de reais, em dólar daria aproximadamente 25 bilhões, mesmo considerando os desembolsos que a empresa fez em relação a Brumadinho, a tragédia que teve lá em Brumadinho, que até o ano passado foram contabilizados, desembolsados cerca de 23 bilhões. E além disso, alguns outros fatores que contribuíram para esse resultado desses dividendos e podem ajudar a continuar com isso também são a baixa alavancagem, ou seja, a empresa não tem tantas dívidas assim, o que permite continuar pagando bons dividendos, os altos preços do minério de ferro, que devem continuar elevados por conta da demanda chinesa, e também a receita dolarizada, né? Como a empresa é exportadora, grande parte da receita dela vem de fora. E pra gente finalizar, vale ressaltar também que além desses dividendos gigantes que ela distribuiu, a Vale também atuou na recompra das suas ações. Ou seja, ela foi lá no mercado, recomprou as suas ações e isso aumenta a participação de cada um dos acionistas. Ou seja, se ela quiser distribuir dividendos lá na frente, a participação de cada um dos acionistas agora é maior. A segunda empresa que a gente vai comentar aqui é a Petrobras, que também teve um resultado recorde na sua distribuição de dividendos, que distribuiu 72,72 bilhões de reais em 2021, que superou o ano de 2011, que tinha sido seu maior ano de distribuição até então, em 582,2%. Ou seja, lá em 2011, ela distribuiu 10,66 bilhões de reais, enquanto em 2021 ela distribuiu 72,72 bilhões. Diferença bizarra. Bom, agora vamos aos motivos por trás disso, né? Em reais, a Petrobras apresentou uma receita anual recorde, só que isso teve um pouco da depreciação do real ali. E quando a gente olha a receita em dólar da empresa, ela ficou levemente abaixo da máxima histórica da sua receita também por conta de dois motivos. Primeiro, porque ela fez a venda de vários ativos que não eram tão rentáveis e tão eficientes assim. Então, por mais que eles não sejam tão rentáveis, eles acabaram impactando um pouco negativamente a receita da empresa, porque deixou de existir, né? Se ela tinha um ativo lá gerando faturamento e ela vendeu esse ativo para melhorar as suas operações, ela tá deixando de receber o faturamento daquele ativo. Então, esse foi o primeiro motivo. E temos também o segundo motivo, que é o principal deles, que é o preço do barril de petróleo estar mais baixo. Mas, apesar do faturamento da empresa estar menor, a empresa conseguiu apresentar excelentes margens na sua operação, porque, primeiro, ela desinvestiu nesses ativos que não eram tão rentáveis assim. Então, aqueles ativos que não geravam resultado final ali na última linha do balanço, eles foram vendidos. E também, a participação do pré-sal no resultado da empresa acabou aumentando. Então, isso tudo junto fez com que o EBITDA da empresa aumentasse muito, ou seja, a geração de caixa operacional da empresa aumentou, o que permitiu essa distribuição de dividendos. E é importante mencionar aqui também que, mesmo a Petrobras tendo um balanço saudável, tá gerando muito caixa, pagando altos dividendos, tá no momento positivo do setor de óleo e gás e também pode estar com um valuation atrativo, é muito importante considerar todos os riscos desse tipo de empresa, que é uma empresa estatal e por aí vai. Então, a gente precisa considerar esses riscos antes da gente fazer um investimento. E esse vídeo aqui, lembrando, não é uma recomendação de investimento, a gente tá falando o que aconteceu no passado, em 2020.
2021, as empresas foram as que mais pagaram dividendos, e aí você precisa fazer uma análise mais aprofundada para saber se isso tende a continuar. E mais, pagar bons dividendos não necessariamente significa que aquele é um bom investimento. Pode ser que você receba muitos dividendos, mas aquele investimento ainda pode ser uma furada. Considere isso nas suas análises antes de tomar uma decisão de comprar ou não. Nada disso aqui é uma recomendação de investimento, até porque a gente não fez nenhuma análise mais profunda sobre essas empresas, até porque eu não posso fazer isso aqui também, né? E agora eu queria saber de você também, se você gostou desse tipo de vídeo um pouquinho mais curto, trazendo essas curiosidades, deixa aqui nos comentários sua opinião, se vale a pena eu trazer outros vídeos como esse também, ou se vocês preferem algum outro estilo, deixa aí outras sugestões de vídeos também. No mais, eu vou ficando por aqui, um grande abraço e bora enriquecer!